Olá, galera! Hoje eu vou subir nessa árvore aqui, que é muito perigosa, mas também é um pouco fofinha. Pé de goiaba. Pé de goiaba! É pé de goiaba mesmo! Então se inscreve no canal, ativa o sininho, esquece de não perder nenhum vídeo aqui no canal. Então já vou começando. Pé de goiaba. Aí eu já vou no pé de goiaba. Então vem, então vem. Então vem. Vem subir no pé de goiaba, Gigi. Cadê? Não, isso aí é jabuticaba. Ah! É goiaba, doida. Goiaba? Claro. Tem cheiro de goiaba. Cheiro de goiaba. Cadê? Joga aqui pra mamãe, Gigi. Sobe mais, Pra Caju. mamãe, joga. Joga. Põe o pé, vai subindo. Subi. Ó, pode segurar aqui e pôr o pé embaixo. Aonde que eu subi, vô? Põe o pé aqui e segura aqui. Aonde que eu subi? Isso. Aqui que eu fui, né, vô? Uhum. Foi aqui que eu fui. Oi, galera! Uhul! Ele escalou o pé de goiaba, galera. Ele é muito fera, galera.